Fumaça, ventos do novo reino. Capítulo 5. A fuga da raposa. Quebra das cercas. Depois do relincho de Hector, o pasto ficou em silêncio. O vento era o único que corria solto. O primeiro a se posicionar foi o rei dos cavalos azuis. Ele sempre teve vontade de relinchar aquilo, mas a pressão dos anciões de Crina Dura o fez-se calar por anos. Com aquela oportunidade, ele não hesitou. Subiu o morro, firmou os cascos e falou para sua tropa: meus cavalos azuis. Cavalos e éguas azuis. Escutem bem. A partir de hoje, não existe mais lei de cruzamento entre nós. Vocês estão livres para cruzar com quem o coração mandar. Com quem vocês já sabem que devem. Acabou o tempo do medo e da cerca no peito. Um murmúrio correu pela tropa azul. Depois, veio o relincho de alívio. Muitos potros jovens choraram, porque esperavam por aquele dia desde que nasceram. Assim que o cavalo azul desceu, o rei do cavalo branco subiu. A crina dele tremia, não de velhice, mas de coragem guardada. O meu povo ouviu. O reino do cavalo branco segue o mesmo caminho. A lei antiga morreu hoje. Que nenhum pai, nenhuma mãe, nenhum ancião se meta mais no coração de um potro. Liberdade para todos. O reino do Garanhão Preto não precisou subir no morro. Lá, o reino sempre foi diverso. Nunca existiu essa história de cor única. O Garanhão Preto apenas disse do lugar onde estava: aqui a gente já era livre. Que bom que o resto do mundo acordou. Um a um, os outros reis se levantaram. O rei do cavalo roxo, de crina rara, declarou que a cerca dele também tinha caído. A rainha do cavalo rosa, pequena mas firme, disse que suas éguas não seriam mais presas por pelo. E assim foi, rei após rei, até que todas as leis de cruzamento entre iguais foram enterradas naquele pasto. A liberdade foi total. Muitos daqueles jovens que tinham vindo para a coroação, a mesma festa que antes era vigiada, não voltaram para os seus reinos de origem. Ficaram ali mesmo, para se apossar das terras de Hector. Porque o reino dos ventos livres tinha algo que os outros não tinham mais: campo de sobra, espaço aberto e, acima de tudo, verdade. Não precisavam mais se esconder para amar. Potro baio galopou com égua branca. Égua preta trotou ao lado de cavalo azul. Rosa com roxo. Todos misturados, sem medo, sem chicote de ancião. E, para fechar o dia, os passarinhos fizeram a sua parte. Beija-flores, andorinhas, sabiás e até corujas velhas subiram ao céu. Fizeram uma revoada imensa, colorida, girando sobre o pasto. Não era piado de guerra. Era canto de criação total. O céu se encheu de asa e de música, selando o novo tempo. Mas enquanto a festa acontecia, ninguém viu uma coruja camuflada numa árvore seca da beira do pasto. Ela tinha chegado à noite, em silêncio, e ficou ali o dia inteiro. Com os olhos amarelos, ouviu tudo. Guardou cada relincho, cada nome, cada juramento. Esperou anoitecer. Quando o último potro deitou e a última fogueira baixou, a coruja abriu as asas. Voou direto para a segunda reunião, no covil dos carnívoros. Não era reunião de carneiro. Era covil de dente e garra. Pousou na pedra e piou baixo, contando tudo o que ouviu, da liberdade, da mistura, do fim das cercas, da tropa que agora era uma só. O covil virou um caos. A notícia caiu como pedra. O leão rugiu de ódio. A hiena gargalhou, mas era riso de desespero. A raposa ganiu de raiva. O gavião guinchou e bicou a pedra. O carcará grasnou e o corvo crocitou, um acusando o outro pelo fracasso. A briga foi generalizada. Houve mortes e feridos naquela noite, de tanta fúria e culpa jogada de um focinho para o outro. O urubu não se meteu na briga de ninguém. Continuou planando, calado, lá no alto. 3 dias depois, desceu. Saboreava a carne dos mortos do covil, quieto, cumprindo a sua lei. Só chega quando a confusão acaba. As cercas invisíveis tinham caído. E o vento, finalmente, corria livre. A coroa e o adeus. Depois de toda a organização dos reinos, o covil ainda encontrava brechas para corromper os jovens. E não eram só eles. Alguns idosos e até animais de boa índole, mas menos informados e com ambições diversas, eram enganados. Atraídos por propostas indecentes, acabavam sendo devorados pelas feras. A luta do bem contra o mal não parava. Uma hora o mal vencia, outra hora o bem resistia. E a batalha continuava. Só restava se preparar e se organizar cada vez mais para combater aquele bando. Foi nesse meio tempo que Hector recebeu uma mensagem. Um passarinho pousou ofegante diante dele e piou: Senhor, seu pai, o Garanhão Preto, caiu. Está debaixo de uma árvore antiga,
Muito mal. Hector não pensou duas vezes. Olhou para a fumaça, que já estava ao seu lado, e disse: "E meu pai? Preciso ir." Fumaça assentiu. Em minutos, reuniu sua tropa, sua guarda imperial. Partiram em galope pesado, cortando campos e cruzando riachos, até chegarem ao coração do reino do Garanhão Preto. Lá estava ele, o grande rei de crina negra, deitado sob a sombra de uma árvore centenária. A respiração era fraca. Os olhos, antes faiscantes, estavam turvos. Mas ainda tinham brilho quando viram o filho chegar. Hector ajoelhou-se diante dele. Fumaça e a guarda mantiveram distância, respeitosos. O Garanhão Preto respirou fundo e falou, com a voz embargada: "Meu filho, eu vejo que chegou o dia de eu voltar para a terra. Preciso passar algumas informações para você antes de partir." Hector encostou o focinho na cabeça do pai. "Estou aqui, pai. Como você não pode herdar o meu reino, porque já tem o seu, eu quero que você coroe o seu irmão Carvão. Ele é forte, é justo, é do nosso sangue. Ele vai manter o nosso nome. Ajude ele, Hector. Guie-ele quando for preciso. O reino não pode cair nas mãos do covil." Hector relinchou firme. "Será feito, pai. Eu mesmo coloco a coroa na cabeça do Carvão. O seu reino continua de pé." O Garanhão Preto virou lentamente os olhos para a fumaça, que se aproximou 2 passos. Ele sorriu fraco e disse: "E muito obrigado, fumaça. Obrigado por ter dado o salto de qualidade nas informações dos nossos reinos. Você abriu os olhos da tropa. Você uniu o que estava separado. Sem você, meu filho não seria o rei que é hoje. E o meu reino já teria virado comida de fera." Fumaça curvou a cabeça, emocionada. "Foi uma honra lutar ao lado do Senhor, Majestade." O Garanhão Preto fechou os olhos devagar. Deu um último suspiro, longo, como o vento que passa. E partiu. O silêncio tomou conta do pasto. Só o vento nas folhas da árvore chorava. Hector levantou-se. Olhou para a tropa de fumaça, depois para o horizonte do reino do pai. "Vamos preparar a coroação. O reino do Garanhão Preto terá um novo rei. E o nome dele é Carvão, o nobre forte."